Vinões Chrysler aqui e no vídeo de hoje vou falar sobre o sexto e último episódio de Falcão e o Soldado Invernal, que foi ao ar nessa sexta-feira, dia 23. E gente, que final honroso, que revelações, que transformações e também que redenções, né? Eu vou falar de todos os detalhes no vídeo de hoje, óbvio que com spoilers, como todas as análises semanais têm sido aqui no canal, então fiquem avisados, mas antes não esquece de se inscrever aqui no canal e clicar no sininho para receber notificação para quando tiver um vídeo novo, que eu sempre trago as novidades dos filmes e das séries aqui para vocês. E também teremos a mesma cobertura de Loki, só que vai ser uma cobertura especial. Aguardem, se inscreve, vai valer a pena. Bom, como eu tinha falado no vídeo anterior sobre o episódio 5, as séries da Marvel têm se demonstrado mais simples, no sentido de segue aí com a narrativa, não acho que a gente teria grandes revelações, como, por exemplo, retornos de grupos, como alguns teorizavam aí. Realmente foi uma história para contar o arco e principalmente essa transformação do Falcão, do Sam, como o Capitão América. E que traje novo, hein, meus amigos? E sinto que a gente ainda vai ver mais coisa nesse traje. Eu não posso deixar de falar que eu gostei muito da cena dele em ação, que faz referência à primeira cena da série, mas agora ele atuando como Capitão América. E também a redenção do Buck, né? A verdadeira redenção. Ele completa o caderno dele, que era o objetivo inicial ali da série. E como eu tinha comentado, bem provavelmente ele ia falar com o senhorzinho, admitir que matou o filho dele. Então a gente vê o Buck seguindo em frente. E é muito bonita essa jornada do Buck e do Sam em conjunto, né? Porque é uma jornada em que ambos precisam aceitar e compreender a verdadeira essência deles. O Buck de se entender como uma pessoa boa e o Sam se aceitando como Capitão América, aceitando o legado do escudo e principalmente corrigindo a história dele. Uma história extremamente importante, que tem feridas muito grandes, mas que agora pode escrever uma história muito bonita. Esse último episódio, eu senti que grande parte do impacto dele estava muito mais relacionado aos diálogos, principalmente aos diálogos que o Sam traz. Mas em alguns momentos, eu senti que faltou algumas coisinhas, principalmente porque quando a gente tem a visão geral, assim, do episódio, a gente percebe que no final das contas, meio que todo mundo estava do mesmo lado, só que tinham viés diferentes. Então a gente sente a perda da Carly porque a gente entende que ela estava certa no que ela buscava, talvez não da forma que ela buscava. O próprio John Walker, ele também tinha todas as motivações dele para ficar contra os apátridas, e também o Buck, lógico, que estava ali do lado do Sam lutando contra tudo isso. Até a Sharon como vilã é compreensível, então foi mais desses aspectos. Mas ao mesmo tempo eu fico pensando se de repente não foi de propósito que essas coisas acontecessem, porque realmente o grande impacto para ele tava nos diálogos, que nem eu falei, e diálogos muito, muito importantes, né? Porque aqui a gente vê o quanto em pouco tempo o Sam, ele realmente como Capitão América conseguiu diversas coisas, né? Tanto a mudança de posicionamento ali do senador, quando a gente tem todo aquele diálogo falando que ele não deveria chamar essas pessoas de terroristas ou refugiados e que eles deveriam representar eles. Ele tem uma fala muito importante sobre poder, né? Porque a gente discute poder quando a gente tá falando dos heróis, principalmente aí na Marvel, mas pouco se fala sobre os poderes de mudança realmente ali no povo, e é justamente sobre isso o diálogo dele. Então aqui a série, ela se consolida e muito como uma série política. E eu acho muito importante nessa cena também, porque quando ele aparece, todo mundo agradece, fica feliz, a mídia já começa a chamar ele de Capitão América, mas também tem um momento que tem uma jornalista que pergunta: quem que te nomeou Capitão América? E quando ele vai lá conversar com o Isaiah, ele até fala que ninguém vai falar o que ele não pode fazer, o que ele não pode ser. E ele ignorar essa pergunta é muito simbólico, porque ninguém precisa dizer que ele vai ser o Capitão América. Ninguém do governo precisa escolher. É muito mais sobre ele se sentir e sentir que esse legado representa ele. E de fato representa, porque tudo se iniciou por causa
causa do Isaiah, e por isso é muito linda a cena em que a gente vê que o Isaiah ganha uma homenagem no memorial ali do Capitão América e ele fala que todos iam conhecer a história dele, porque realmente a história dele faz parte da história do Capitão América. Ele foi o pioneiro. Pode ser que a gente nunca veja o Isaiah atuando como Capitão América no MCU, mas o fato dessa homenagem é muito significativo e representa que ele faz parte sim dessa história e que essa história ela deve ser lembrada e contada. Essa cena ela é muito bonita e ela representa muito porque ela conta a história, não é uma história de apagamento, é uma história que realmente está sendo honrada e que faz parte da história. Então a série ela traz uma representatividade muito grande e necessária, principalmente nos tempos de hoje e que essas mudanças elas precisam existir. E não só, a gente vê sutilezas em alguns comentários também. Quando o John Walker encontra ali com a Carly, ele até chega a questionar ela, né, sobre a morte do Lemar e ela fala que não importava, e ele fala que a vida do Lemar importa. E eu vejo uma ambiguidade muito grande nessa frase e muito importante, principalmente tendo em conta todo o contexto da série. E falando em John Walker, a gente tem aqui nominalmente ele sendo chamado de agente americano. Então é muito interessante a gente ter esse arco do John Walker, principalmente porque a gente consegue ver uma sinergia ali entre eles. Eles não estão mais contra um outro. Todo mundo ali, no final das contas, estava com o mesmo objetivo. E eu acho que essa sensação de falta algo também se deu com relação aos apátridas, né? Porque no quinto episódio a gente tem uma cena de grande impacto, a gente imagina que vai ter um ataque realmente muito grande ali, e no final das contas não teve tantos danos colaterais, apesar de entender a decisão do porquê não teve isso, até porque seria mais difícil de convencer que eles estavam realmente em busca de direitos e não só fazendo um ataque pelo ataque. E também pelo fato da morte da Carly ter sido relativamente simples. Ela morreu ali com um tiro como uma pessoa comum, mas essa cena ela é muito interessante porque traz a grande revelação de quem é o mercador do poder, ou melhor, a mercadora do poder, e muitos estavam certos desde o início quem votou em Sharon Carter como mercadora do poder. De fato, ela é. E é muito interessante o arco da Sharon, porque a gente tem a importância do Senna aí de novo, porque ele cumpre a promessa dele e ele consegue o perdão dela, então ela consegue facilmente andar pelos Estados Unidos, apesar que no início do episódio, quando ela tá disfarçada, que ela tá usando a tecnologia, eu até fico pensando por que que de repente ela não viu a família dela usando esse disfarce, se ela conseguiria andar livremente nos Estados Unidos, independente do perdão. Mas assim, ela conseguiu o perdão e não só, ela conseguiu voltar ao cargo dela. Ela volta a ser a agente Carter. E não só, também a fala do Sam pro senador, que ele fala sobre a possibilidade de existir outras Carlys, no sentido de ter alguém contra o governo. E é justamente sobre isso que essa cena se trata. Sharon vai colocar o seu plano inicial em prática. E aí leva a gente pra cena pós-créditos, em que ela fala com alguém falando que assim seria mais fácil delas conseguirem informações internas do governo. A grande pergunta que fica é com quem ela estava falando, né? Porque assim, eu realmente acredito que pode ser com aquela parceira que ela aparece no início da temporada, quando ela encontra com o Sam e com o Bucky, e ela até fala: ah, a gente tem dois problemas, se referindo a eles. Então, acho que pode ser alguém do grupo dela, não necessariamente alguém acima dela. Mas ao mesmo tempo, eu fico com uma sensação de que em algum momento a Sharon e a Condessa, elas vão acabar entrelaçando essa história. Não acho que tenha sido à toa que a gente tenha essa personagem aí agora. Que nem eu tinha falado no meu vídeo anterior, a Condessa ela é responsável por criar o grupo Fame Force, em que a Sharon seria a cabeça do grupo, o cargo mais importante. E também a Condessa tem meio que esse lance de agente duplo, né? Depois com a Hydra e tudo mais. Eu não
não sei se ela estaria infiltrada desde já. A gente sabe que ela tá ali trabalhando pro governo, tanto que quando ela nomeia, né, o John Walker de agente americano, ele até fica feliz, ele fala: "Ah, eu voltei". E ele é um personagem que é super patriota, então ele tá ali envolvido com o governo de novo. Ele voltou a ser herói, ele voltou a representar o país que ele tanto ama. Mas é interessante porque aqui a gente vê as duas exterminando com o que restou dos apátridas, né? A gente tem aquele momento do grupo que é preso e aí o cara que trabalha pro Zemo mata eles. E depois a gente vê a Condessa, né, vendo que o Zemo ficou feliz, então já demonstra que ela tinha esse contato ali com ele. Zemo muito bem relacionado, né? Até com o governo americano ele tá bem relacionado. E também a Sharon, né, ter exterminado com a Carly, ter matado a Carly. Então a gente vê que os apátridas, eles não serviam mais pro que eles realmente precisavam. Com o objetivo inicial, a pergunta que fica é: qual que era o objetivo inicial? Então essa cena relativamente simples, ela é bastante impactante e diz muito sobre o futuro aí, do que a gente pode ver, principalmente com a Sharon de volta pro MCU. E gente, o lettering mudando foi tudo. Mas eu sinto que de uma forma geral, as séries elas são introdutórias. Elas trazem aí mudanças como o Sam se tornando a Capitão América ou a própria Wanda, por exemplo, se tornando a Feiticeira Escarlate. Então, tendo em vista o que a gente viu em WandaVision e agora em Falcão e Soldado Invernal, eu imagino que essas histórias sejam como capítulos desses personagens, mas não necessariamente vão ter uma continuação, porque os acontecimentos das séries até então são arcos fechados daqueles personagens. Personagens. Falcão e o Soldado Invernal é extremamente importante e o final, né? É aquele final merecido, em família, depois de tudo, os refrescos. Mas eu quero saber de vocês o que que vocês acharam desse último episódio, o que que vocês acharam da série de uma forma geral. Vamos discutir. Bem, pessoal, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Não esqueçam de deixar o seu gostei e compartilhar nas redes sociais. Inclusive, me segue lá, se inscreve no canal e clica no sininho para receber notificação para quando tiver um vídeo novo. Te vejo em Loki, te vejo nos próximos vídeos do canal. Se inscreve mesmo e veja todos, inclusive. Então, até o próximo vídeo. Tchau!